18º Arte Extrema na área e mais um especial. Uma bandinha aí que tem um sujeito que adora ela, que é o Cristiano Coda, do Som Extremo. Eu sou o Vitor Hugo, do Art Metal. Falaremos um dos maiores expoentes do Death Metal atual, que é o Nile. Yes. Esse sujeito vai chorar nesse programa. Eu vou, cara. Quase chorou já entrevistando os caras. E foi mesmo. Inclusive, então já mandando alguns abraços aqui. Primeiramente pro Costabile Salzano Jr., ele que permitiu, que fez com que tudo isso fosse possível. Costabile, muito obrigado aí pela consideração, por tudo que você fez aí, cara. Valeu mesmo. Queria agradecer novamente o Junior Terror Cult, que eu falei no último programa, que ele tava lá no show também, o cara filmou na íntegra, disponibilizou aí na internet. Junior, abração. Franz Dourado, a lenda, tive a honra de conhecê-lo no show também, que pra quem não sabe, pô, todo mundo sabe, mas... É, que é um dos colaboradores aí da Hood Crew, o cara que simplesmente domina nas resenhas de música extrema. E o Peter Jax, que tá sempre comentando, dando maior força pra gente. Abração pra você também, cara. Eu vou mandar um abraço pra todo mundo. Se não falta ninguém, o mundo inteiro. Legal, cara. Vamos fazer a indicação aí do Nile, cara. E como é um especial, começaremos com a indicação dos... Eu confesso que eu não sou especialista em Nile, cara. Então eu peguei os dois álbuns que eu mais ouvi dos caras aí, que é um é o primeiro, que eu acho um clássico absoluto, e é o Amongst the Catacombs of Nefrenka. É isso daí? Que é esse disquinho mesmo, segurar o disquinho desse cara. É, só não abrir, só não mexer. Esse disquinho aqui, ó. Que é o marco da carreira dos caras, que apresentou a banda ao mundo aí, e o que eles viriam a fazer aí, que foi sendo lapidado até o que eles são hoje. Mas esse disco é importantíssimo, inclusive, cara, é um disco que teve uma propaganda maciça na época do seu lançamento. Verdade. E é um dos discos do Nile que eu mais ouvi, sendo que eu conheço pouco a banda, agora o Chris vai me apresentar ela mais... É esse disco aqui, lançado pela Relapse em... Que ano que foi? 1998. A indicação vai ser esse daqui, ó. In Their Darknet Shrines. Vocês já vão entender porque eu tô indicando esse e não o outro, o óbvio. É, isso aqui foi a continuação, como o Piro falou aí. Evolução, lapidação, técnica... Cara, esse CD aqui é perfeito. Eu queria fazer um adendo, eu queria dizer, Nile, pra mim, cara, é a banda, a melhor banda já surgida nos anos 90 de tudo que eu já ouvi até hoje. A melhor banda com a melhor discografia, cara. Uma vez a gente tava conversando sobre isso, eu acho que é uma banda que tem altos e altos. A discografia dele. É, ela é bem regular. Constante, ela é bem regular, exatamente. Sempre lá no alto nível, assim. E pouquíssimas bandas conseguem, tá? Então, meu, eu vou falar de um, mas eu vou estar praticamente falando de todos pela qualidade, então, na banda. In Their Darknet Shrines, aqui, muito clássico também. E não é o Nirvana a sua banda preferida da década de 90? Guarda segredo. Ah, tá. É o Nile. Já vão chamar a entrevista. Bom, e agora uma entrevista aí com o senhor Carl Sanders, o senhor que é um dos mentores aí da banda, guitarrista e vocalista. Outra coisa que eu queria falar desse cara, da banda, então, eu tive a oportunidade de entrevistá-lo, mas isso para outra ocasião. A entrevista que vocês vão assistir agora foi feita uma parceria com a jornalista Miki Ruta. Ela é italiana, colabora para a revista virtual Against. E então nós fizemos em parceria, eu pedi ela que ela gentilmente fizesse a entrevista, porque o meu inglês conversado não é muito bom, tá? Na leitura, beleza, mas para conversar um pouco eu tenho mais dificuldade. E ela gentilmente aceitou, então tem perguntas variadas dela e perguntas que eu pedi para ela fazer. E o que eu queria deixar bem, assim, queria destacar isso, cara, é a simpatia, é a simplicidade desses caras. É assim, uma humildade assim, que eu nunca esperaria de uma banda desse porte, cara. E dizia a lenda que o Carl Sanders era mó... Nossa, cara, não. Ó, vocês podem... Ele é um cara brincalhão. Chato, né, cara? Não, mas você já ouviu falar a respeito? Eu ouvi falar uma vez isso daí, cara. Mas você me disse e eu... Nossa, pelas fotos que eu vi,
Não, e assim, ele é um cara brincalhão. Eu mostrei, por exemplo, o dia que eu estive lá, eu levei todos os discos, exceto Annihilation of the Wicked, tá? Por quê? Porque eu não tinha na época. E ele zoou comigo, ó. Dá uma olhada, ele dá uma zoadinha comigo porque não tinha esse disco. I don't have shame on me. But tomorrow night I'll have it. Quer dizer, é um cara bem humorado. O Dallas Toller Wade foi outra simpatia. Eu levei todos os encartes, só que como ele tava atendendo o pessoal, tinha um só, eu falei, vou levar um só pra ele autografar. Ele gentilmente autografou e falou, mas você vai querer só que eu autografe só esse? Me arrepiou, cara. Eu peguei todos e ele assinou um por um, assim, sorrindo. Muito gente boa, cara. Bom, entrevista aí de Carl Sanders, feita pela Mickey Ruta. How do you choose the songs in your setlist and how your new songs are received by the public? Well, how we choose our songs? We write them on a piece of paper and then we cut it into little pieces and we put it on the wall and then we throw darts at it. And wherever the dart lands, you choose it. That's what the song is. Amazing. Best way of choosing, I guess. And what's the most insane crowd that you've encountered this year and how did it affect your performance? The most insane crowd. Might have been Mexico City. Yes. Yeah, Mexico City was pretty amazing. No. The Metal Fest in Santiago, Chile. Mm-hmm. Yeah, there were 25,000 metal fans there. And as soon as we started, you could feel the metal in the room. The audience was ready for metal. Yeah, it was incredible. It was very inspiring. A lot of crowd surfing, a lot of a lot of insanity, yeah, a lot of crazies. Big, huge pit, a lot of horns. It was an ocean of metal horns. Cool, fantastic. Yeah, I mean, you gotta love fans of the show. They're amazing. Of course. And given the complexity of your music, Night Album, I expect them to be a very long process to make. How do you keep the energy and the inspiration? Coffee. No alcohol? No, we don't drink when we're recording. Okay. We do coffee. Very focused. Yeah. It is a very technical type of music. And you have to be sharp. Yes. Right on top of it. Or else do it again. And you play a lot of ancient but ethnical instruments. Where did you learn? Did you learn by yourself? Were you taught? Well, for any stringed instrument that has strings and a neck, there's a little bit of guitar technique that crosses over. So, you know, just picking up, you can already make the notes. So that makes it easier. And with like the Bagadama Saz, which is a Turkish instrument, I listen to a little bit of Turkish music to hear what they're doing, and you recognize it, you know, if you're a musician, you recognize the patterns and how it fits together. It's not that tough. It's not impossible. It's right? Bad just because you're a good musician, yeah? For me, it would be very difficult. Yeah? Okay, let's talk about your latest album, At the Gate of Saturn. I personally like it. For example, my editor didn't like it at all. He listened to it once and then decided that there was something about it that wasn't like your previous stuff. Of course. I think yes. Mostly it has to do with the vocal style. How do you feel about this release? How did your fan react to it? I think what you said just a second ago, it has a lot to do with fan expectations. A lot of fans, they get used to hearing one album and they grow to love it. And then when you do something even a little bit different, they were expecting something else. So then that's disappointment. It's like if you were expecting a beautiful brunette to come to your door. It's a blonde. But a blonde shows up. You can either go, no, go away. Or you can enjoy the blonde. Of course. You know? Yeah. What was your influence in deciding how to sing on the vocals? How are they made on these albums?
Well, there's always going to be death metal vocals on Nile Records. Sometimes we add other elements, you know, to give it a little bit of color. There have been like different singings, like on a little bit on each record. For instance, on Black Seeds of Vengeance, there was some clean Arabic singing at the very beginning of the record. There was some Arabic singing towards the end of the record. There was some spoken word in there. There was some actual singing on that record, Defiling the Gates of Ishtar. And each record has had a little bit of that to varying degrees. There are a couple of records we didn't do much of it, but we've always done a little bit of it. Yes, of course. And how did you get interested in Egyptology? And when, what were the cultures fascinate you? Well, I'd always had kind of an interest in it. And then one day, when I woke up and found myself in a band called Nile, I said, if I were a listener, what would I want to hear from a band called Nile? So that kind of led me to go, I'm going to do some research, and, you know, read up on this and see what there is. And the more that I did the research for writing the lyrics, the more the interest grew. So it became kind of a hobby. It's a very fascinating culture, for sure. Have you been to Egypt? We're going in June. Nice! Yes, it will be our first show there. With a band called Scarab. Okay. Who's an Egyptian. Yes, of course. Band. Amazing. It's going to be fantastic. And where do you get your sources for writing your lyrics? A lot of ancient texts. Sometimes the History Channel. It's always good for some good stuff. Sometimes the library. And do you think that you will always write, or the music will always be about Egypt, or are you trying to insert new elements to it? We try to bring in a few new elements where we can, just to keep our own interest. But I don't want to deviate too far from what we do, because, you know, as you said earlier, expectations. Yeah, you gotta give them what they want, you know, at least a little bit.
fecha. Leva. Segunda vez do nosso quadro, eu. Segunda vez que a gente continua com o quadro que substitui o confronto Leva ou Deixa, que o Chris falou que é como você falou, só bodeça. Só bodeça. Só bodeça, que eu não sei de onde é de novo. E, obviamente, falaremos do Nile pra gente ferrar com o Chris. Porque o cara gosta da discografia toda do Nile, além do Nirvana. Aliás. É isso daí, vai, Chris. Qual que é o disco que você levaria pra uma ilha deserta com caixa de som, eletricidade e um aparelho? Agora sim. Agora sim eu vou. E água doce. E Todd, muito Toddinho. Agora sim eu tô caindo no óbvio aqui. Talvez o mais clássico dos caras, Black Seeds of Vengeance, um álbum mais do que perfeito. Não que os outros não sejam, mas esse aqui se sobressai. E tem também a música mais clássica. A música mais clássica da banda, que dá nome ao disco. Espetacular. E é interessante um detalhezinho, acho que foi a partir desse disco. Esse é o segundo. O primeiro teve as letras, que o pessoal teve muitas dúvidas, não entendia os significados. Dali em diante, além das letras, foi interessante porque ele colocou uma explicação sobre cada um, assim, o Carl Sanders. Que eu seria obrigado, contra minha vontade, mas que eu me desfaria, que eu descartaria, é o mais atual deles, o At the Gates of Shadow. Bateu o quê? Comigo. É mesmo? eu vou explicar. É outro descasso dos caras, mas aqui eles começaram a ousar um pouco mais. Tem algumas coisas de vocal que eu não... Nossa! Não vou dizer que são ruins, mas assim, eu não estava acostumado com o Nile, esse lado deles. E eu achei estranho um pouquinho o timbre de guitarra. Tem alguma coisa que embora eu já tenha conversado com outras pessoas, eles me garantissem, falam, não, é a mesma coisa, tá a mesma coisa. Tá. Eu achei que tem um negócio meio esquisito nessa guitarra, assim, que eu achei um pouco difícil de digerir. Um pouquinho difícil, mas é um CD-zaço que eu descartaria contra a minha vontade. Você, bom. Bom, vamos emendar aqui, cara, porque meu descarte também seria esse disco aqui, que é o At the Gates of Shetu. E eu lembro que quando a gente, nós safadinhos, baixamos o disco, eu e o Chris, a gente tava conversando exatamente a respeito desse timbre de guitarra. A gente achou, inclusive, que poderia ser algo relativo à qualidade do MP3. Você lembra quando a gente tava conversando isso? Vamos rezar pra ser a qualidade do MP3, pra não ter mudado, não sei. E a produção um pouquinho parece que deu uma... em relação aos outros. E é exatamente esse disco que eu deixaria aí. Então o Nile saiu ganhando com a gente, cara. Que a gente deixaria dois discos deles, né? E o que eu levaria pra nossa ilha deserta aí é o Itfelic. Opa! Que é o disco do Nile que eu mais ouvi na vida. Que também foi, confesso que foi o primeiro dos caras que eu ouvi. E ao celular. Era pra sair, mas esses caras aqui não param de falar. Eu tô gravando, já vou já. Tá bom, beijão, filho. Te amo. Tchau. É vocês dois mesmo. Pode continuar. Pode continuar? Pode. Então tá. Autografar. Vamos demorar, mano. Vamos enrolar mais um pouquinho. O que eu tava falando? Ah, o Itfelic autografado aqui, ó. Tá tudo autografado. Quase todos. Quase todos autografados. Mesmo que eu não tinha. É o meu disco preferido, cara. Foi o primeiro que eu escutei do Nile. Eu vi o potencial da banda. E como eu volto a frisar que eu não sou o maior conhecedor de Nile. E não é por falta de interesse. Eu não sei porquê. Sempre fica uma banda que você esquece de ouvir às vezes. E eu acho esse disco fantástico. É essencial na discografia da banda e é um dos mais bem sucedidos dos caras, não é? Se eu não me engano. Foi, aliás. Bem por aí. Nuclear Blast, Laser Company, Rock Brigade Records. Camisetas! Static Magic, banda carioca. Eu acho que é o principal nome do Stoner Metal nacional. Agradecer ao Luiz Carlos aí que mandou, o Carlinhos que enviou a camiseta, os caras que estão divulgando o novo disco, que eu não lembro o nome agora, tipo,
Mas de qualquer forma, valeu aí, pessoal. Finalmente começaram a enviar camisetas pra mim. E qual que é a sua? Que pra bom. Você não, né? Que bom pra você, cara. Mas eu não tenho que reclamar, não, cara. Tô aqui de novo com a camiseta do Lacerated Carbonize. Essa monstruosidade aqui de banda, uma das melhores de 2013. Cara, banda aclamada, não tem o que dizer. Aqui, ó. Bom, escuta o som desses caras, vocês vão ver o que é death metal de verdade. Vou dar uns recados de videozinho rapidinho, agora vou encurtar. Lembrando, então, encaminha seus vídeos para nós com indicações de vocês que queremos colocar no programa. Mandem também vídeos com as transições sapecas que nós temos no nosso programa, hein? E também bandas aí, ó, que queiram divulgar o seu trabalho, enviem com a seguinte fala, somos a banda tal, blá, blá, e estamos no Arte Extrema. A gente vai colocar um pouquinho do som de vocês e o contato. Queremos divulgar o underground, queremos apoiar o metal, certo? Promoção nova na área. Como eu tô falando de vídeos, então queremos que vocês gravem mais um vídeo. Mas esse também é bem simprão de tudo. Por favor, se vocês puderem encaminhar pra gente vídeos em que vocês apoiam mesmo o Arte Extrema. Falar, poxa, eu sou fulano de tal, tô assistindo sempre, tal, tal. Coisa de 10 segundos, bem rapidinho mesmo, entendeu? Então, manda pra gente quem for mais criativo, mais alegre, mais... Vamos participar, hein, pessoal? Participa porque a premiação tá forte, viu? Tá forte. Vamos no céu, o que que é, cara? Olha, só um dos prêmios aqui, ó. Camiseta, hein? Ó. Meitang aqui, ó. Meitang, tá aqui as figuras. Um CD dos caras também. Pera aí, vamos mostrar um por um aqui. Lust in the Kingdom of God. Que ele já apresentou em algum programa. Mais uma vez. Buffalo Theory MTL. Canadá aí, com Stoner Metal. Mais uma vez. Immolated. Grindcore, São Paulo. Agora duas. Fala essa daqui. Duas coletâneas Paragonia. Segura aí. Duas coletâneas 2 minutos para expressar nosso ódio. E 2 CDs da banda Horror do Rio de Janeiro, Grindcore aí, que é absurdo. Eles vão estar divididos em 2 kits, tá? Então são 2 prêmios. Vencedores. Serão 2 vencedores. Está especificado na descrição do vídeo do YouTube, quem está vendo no YouTube, está especificado como que vai ser essa divisão de 2 kits. E está especificado também como que é a gravação dos vídeos que eu acabei de mencionar. Promoção nova aí, corre para fazer vídeo. Vamos finalizar com a segunda parte da entrevista que o Chris, com a ajuda da Mickey Ruta, fez com o Carl Sanders. Isso aí, segunda parte, e a gente já emenda uma musiquinha para fechar o programa. Opinem depois, ó. Isso aí. Comentem, tudo de bom. Muito axé, muita paz, muito samba. Até mais, Du. Vai lá fazer, resolver suas coisas importantes. And in your previous albums, your drummers used to sing. Why is George not singing? Is he not a good singer? George can sing. He's got his own solo project, which he will do vocals. He hasn't done them yet. He's been a little lazy. On all the records, we've always said, George, do this part. George, help us with this. Or, come on, George, sing with us. And he always says no. Yeah. So he's not keen on doing that. I think he's a little bit of mic shy. I see. I can understand. It's very difficult to do it for the drummers, isn't it? Yes. And after 20 years in metal, what are your favorite moments or best memories that you have? There's a lot of them. Yeah. Wacken in 03. For the Metal Fest in Chile, that was a big moment. Driving home from the studio, listening to Annihilation of the Wicked for the very first time, that was an unforgettable metal moment. It's a great one. Do you have any plans for 2014? Are you already writing new material? Actually, I have started on a new song. We've got a US tour that we're doing in April. Yes. It will be also our first time to Canada. Great. Yeah. And we have some European festivals we're going to do, like Hellfest with Full Force, a few others. We're also going to
go hopefully Egypt, Israel, and Russia. It's very difficult to get into that side of the world. Yes. To go to Egypt, it would be just the best. And then a question for Cristiano is: he's a very great fan of yours, and he's asking, are you ever going to release a DVD for now? We've asked the record company many times, but they've never said yes. It's a complicated procedure, I guess, with them. Exactly. You know, they want to mostly say no. They're Germans. They say no a lot. Do you have a favorite album from Night on your own band? Or is your own work? I don't know. It's my own work, so none of it's my favorite. Sometimes I hate my records. Because when I listen to them, especially the older ones, it's a little bit painful. Because you think you could have done it better? Of course, I hear every little thing that I could have done better. But they say that that pain that you feel is what causes you to work harder and grow as an artist and a musician. What are your favorite releases from this year from other bands? Doesn't have to be metal. Well, there was a re-release of Al Green's Greatest Hits. Okay. I like Al Green. Lecherous Nocturne has a brutal new album. Behold Almighty Doctrine. It's completely brutal. Yeah. Yeah, there's a new record from Gore Guts that I really liked. It's The Sands of something or other. Yeah. Liz LeMay is a genius. And what is your favorite band that you play with this year? The favorite band we play with this year? Creator. Creator? Creator, yeah. We, nice. We did a tour with them in Morbid Angel. They were here just last week. Yeah. They're awesome. Amazing. Yeah. Amazing. And for you, what are the good parts of having new members coming into the band, or what are the challenges? The good parts or the challenges? Well, the good part is it's like getting a new wife or something, yeah. And there's always an energy when you have somebody fresh. They call it fresh blood. Yes. Yeah, so it makes the band feel, yeah, like doing something. Start anew. Of course, with anybody new, there's always, you know, things you have to help them learn if they don't have a lot of experience. That's a challenge. Sometimes you just want to kill them, but you have to be a little bit patient. Yes, of course. It's like having a new little brother. That's what it's like. Yeah, a new little brother. You get to get 2 years to them and them to you as well, of course. Yeah. Yes. And are you happy with the formation of the band as it is today? Sure. Dallas, George are two of the finest metal musicians on the planet. I'm really happy to work with them. There are times when I miss my brothers from the beginning, but that's life, you know. Their time in the band is done. Sorry to see them go, but I'm happy for them and their new things that they're doing. Pete Hamora, the original drummer, I just produced his new record. It's called Psycho Spin. Yeah, it's kind of like an old-fashioned hard rock kind of album. So, very different kind of change. And can you tell a greeting to our fans in Brazil? Hello. How's it going? How you doing? Thank you very much, Kanye. I really appreciate all the time.